Kerish entra em campo com as melhores ofertas. E você, com a sua sorte, de frente pro gol. Toda a linha de colchões Manis com brinde. Colchão ortopédico casal 21 mensais. Brinde dois travesseiros. O de molas 38 mensais. E leve dois travesseiros. Roupeiro Elegância 5 portas 65 mensais. E ganha uma escrivaninha. O treliche 29 mensais. Brinde relógio da paz. Kerish, mais ofertas, mais brindes e sua sorte de frente pro gol.